vamos experimentar a carroça. O Nelson, já tinhas andado no Evo? Não. Então olha, vais... Por acaso não. Aqui o trajeto não é muito para isso, mas não dizia que ias andar com o carro com o melhor prazer de condução que eu já andei até hoje, é mesmo o Evo. Tipo para conduzir o feeling de condução. É, sim, nota-se bem que o chassi é mesmo... Rígia, caixa rígia, é tudo rígido. É tudo puro e duro. Mas pronto, pá, estás à vontade, aperta com ele à tua vontade. Fechei o vidro. Aperta com ele. Vá, se tiver que saltar um tubo por pressão, tem que saltar salta, já. Salta mesmo agora. Salta né? Agora à porta da oficina, portanto. Não, o carro tem um grande afio. Por acaso, é a mesma caixa, é a mesma japonesa. É a mesma japonesa. Ai, Japona! Estamos aqui na rua antes do cartódromo. Está aqui na test drive. Já é um primeiro, é um caralho. Segunda. É o da rija a caixa, não é? Tipo, a malta às vezes, ei, nem pões mudanças tão rápido nesse carro, porque nem dá jeito. Yeah, não, tipo, acaso, à bruta, nem dá jeito, meu. Mas aqui há a reta de testes, aqui no México. Esta é a reta de testes no México. Já está a ver aqui a malta a passar com os mal mariachi. O malta a olhar com o caracho. Aqui a malta a olhar com o caracho. Aqui caracho. Volta. Deixa lá aquela, distanciar-se um bocadinho. Puxa bem esta merda, não puxa? É. Anda com isso mesmo. Fases mais. Sim, mas o chassi isto é mesmo para ter. Deve ter para aqui. Folga não foi ou assim? Não, é mesmo assim. É todos os Evos são assim. Quando comprei o carro, troquei essa dúvida com o Mauro. Quando troco, sinto a pancada. Não, são mesmo assim, é mesmo puro e duro. Mesmo aqui atrás. Não, é mesmo puro e duro. É mesmo puro e duro. E olha, não só tenho um tubo disso. Olha, e o toque no volante, meu. Dás um toque, ele vira logo. É boeda rápido. Vira boeda rápido. Deixares mesmo ele ir ao nó, quando trocas, ele vai mesmo com mais forte. Faz lá agora, primeira, segunda e terceira, mesmo à patrão, mesmo à macho. Ele é que pede. Ei, e agora? Vai pela esquerda, agora deixa cortar. Assim. Ele pega lá mais acima, quando entra, já, quando entra. Fecha que é uma da. Bum, é mesmo dura. É mesmo à pancada. Já numa segunda, carrega já que isto custa sempre. É louco, não é? É uma grande moca. E estamos a andar num habitat que não é do carro. Tipo, andar aqui a puxar retas, isto é. A curvar é que sentes mesmo ele a montar a tração. E isto na terra deve ser brutal. Isto é brutal. Isto é brutal em todo lado, meu carro é muito bem, malta, olha, encerramos assim o vídeo, está testado, está aprovado, não salta tubos. Olha, está bom. O sangramento também está bom do radiador, não passámos dos 83 graus, 84 de água, portanto, estamos aqui, show de bola. Vai, fiquem bem, na descrição vai estar aqui as redes sociais do amigo Nelsinho, já sabem, agora é Evo também.
tudo. Tudo, tudo. Mas a gente vai trazer um de cada vez. É. Vamos trazer um de cada vez. Carros, barcos. Pois é. Estávamos aqui a trabalhar, chegou um homem com um barco, portanto. Motas. Faz-se tudo. Faz-se tudo. Bem, um grande abraço e um grande gajo. Ora, já deixámos o Nelsinho. Agora é a minha vez. Isto é uma moca de carro, mano.